94. As séries brasileiras estão de volta. Da obra de Antônio Calado, A Madonna de Cedro. Congonhas do Campo, Coração de Minas. Um lugar onde Deus parece estar em todas as partes. Aqui começa uma história de paixão e pecado. Um homem tendo que negar sua fé, trair sua própria consciência em nome de um grande amor. Não existe pecado que não tenha o seu preço. Eduardo Moscovis, Carlos Vereza, Isadora Ribeiro, Humberto Martins, Stênio Garcia, Eva Vilma, Paulo José. Participação especial de Andréia Beltrão. A Madonna de Cedro, marcando a volta das séries brasileiras. Estreia terça, dia 26. Oferecimento Semtoshiba. Abra o olho. 5 anos de garantia só Semtoshiba. E Antártica, uma paixão nacional, como o futebol e o pagode.